Sentido, aqui quem falou é o FJB trazendo mais um jogo pra vocês, Atrant Threat. É tipo o Batalha Naval, aqueles jogos lá que você já jogou no Windows, XPzinho, né? Vocês lembram, né? Enfim, vamos lá, campanha, vou na batalha simples mesmo. Vou escolher esse aqui. Não, muito verdade. Não, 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 não. Não, escolher é, eu quero esse aqui, ó. Que esse aqui é. Tenho quatro barquinhos e eu tenho esses aqui. E, porra, é muito grande, cara. Eu quero mais simples, é louco. É 3 contra 1. Beleza, eu tô aqui com um barco. Vamos ver meus aliados. Olha, o jeito é só ir pra frente, porque parece que tem um aqui, ó. Um objetivo aqui. Então, eu vou movendo. Mover sempre pra frente. Move. Contate. Ok. Esse aqui é o inimigo, né? Não. Move. Parece que ele tá debaixo da água. Esse verdinho aqui. Então, deixa eu ver se eu descubro aqui. Parece que é só atirar reto. Mas enfim. Mais pra cá, fi. Tem um lugar errado. Ah, agora entendi. Aí. Vou aumentar aqui a força. Aumenta, aumenta. Acho que tá bom. Deixa eu ver. Nossa, velho, isso foi certinho, hein? Ui, manjaço. Mais uma vez, isso também é a mesma coisa. É. Aí. Talvez eu vou conseguir. Que é menos. Não. Se foi isso, eu mandei 15. Vai, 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 vai. Um pouquinho mais fraco. Os carinha. Tem avião nesse negócio, não? Que adianta ele? Mover. O mais triste é ter que mover pra poder. A posição certa, esse treco. Ah, tá bom. Ok. Se agora eu mover, eu coloco menos que 15. Vou colocar umas forças de 9 e atirar. Ah. Oh, ó, isso quer dizer que passou
Bem longe. Cara, esse tá uma bosta, né? Discreto. Aí. Um abaixo. Colocar dessa vez. Já que me movimentei. Opa! Foi em cima. Ele movimentou. Já tem esse carro, esse treco aí? Porra, dessa vez eu tô no lado dele, cara. Impossível. Vamos lá. Eu, Burnout. Burnout não, é. Gumbald também. Eu era uma bosta. Chegou perto. Passou. Essa é a batalha mais paia que eu já vi na minha vida. Deixar essa força mesmo. Puta merda, devia ter deixado. Porque... Eu tô no lado do bicho. Tô no lado. Vou errar também, velho. Puta merda. Ok. Vou deixar exatamente isso aqui. Aí, acertei. Acertei um tiro. Beleza. O nosso amigo. Já que eu tô mais perto, eu vou diminuir também. Deixar esse valor aqui mais forte. Aí tá chegando. Porra! Ele tá. São quantos? Não tem como recuar essa coisa, não? Ui! Nossa, que fumaça preta, hein? Eu tô perdendo, cara. Caralho, é Titanic, meu filho. Tá começando a afundar. Cadê esses das mães, velho? Caralho, meu barco vai dar uma Titanic agora. Essa desgraça tá do meu lado, velho. Essa desgraça tá do meu lado. Se não destruir também, velho. Puta merda. Que isso? Como assim? Cadê eles? Cadê aquele barquinho? Nossa, esse aqui tá longeaço, cara.
Tá no lado outro. Passou demais. Tá do meu lado. Não tá mais. Como assim? Onde tá esse treco, velho? Se aquilo foi forte demais, a gente abaixa. A merda, hein? Eu sei que eu tô vendo que eu vou perder. Cara, meu barco tá afundando, velho. Carinha, não fica desesperado não. Cadê o avião? Tá ficando escuro. Eu acho que vai dar daqui a pouco meia hora de jogo. E vamos lá. Vou desistir de jogo, velho. Tá muito passivo. Poxa, um pouco só de força. E agora essa coisa não tirou de novo. É, só um que tá me arrebentando legal, tá? Ah, velho, eu desisti dessa porcaria. Que inferno, velho. Um pouco mais de força. Oh, sou muito ruim de mira, velho. Tá louco. Aí, será que é ali mesmo, velho? Não tô vendo nada aqui embaixo. Até vou desistir dessa merda. O jogo que porra, velho. Que merda. Eu não sei onde eu tô atirando, velho. Eu tô acompanhando só uma coisinha verde. Aqui, ó. Esse pontinho verde aqui é ele, provavelmente. Nove.
aqui foi meus tiros, é isso? Nossa, velho, agora que eu tô vendo, tô... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lá pro 15. Agora eu acho que é certo. Aqui tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 10. Tá bom. Done. É... eu não sei quem ganhou, ninguém ganhou, ninguém... porra, ninguém ganhou, foda-se. Galera, é isso aí, poxa, eu não ganhei. Agora que eu descobri o jeito, agora que eu descobri o macete do negócio. Eu não... agora entendi aquilo ali. É... esse é o vídeo, quem curtiu... é estilo... batanaval, né? Só que um gráfico mais coisinha. É... bem divertidinho. Não é tão pai assim também, não. É, eu só que não sabia o macetinho, que eu não fiz o tutorial, saí fazendo direto e pra conhecer o jogo, né? O gráfico tá legal, não tá tão pai assim. E atacar onde eu descobri hoje uma lição do dia, que tacar submarino é foda. Então é isso, galera. Obrigado aí por tudo. Valeu, até mais, tchau, tchau.